Eu fiz biologia, fiz estágio em maricultura. Eu queria conhecer mais o mar para aplicar cativeiros no mar. Então teve um arquiteto chamado Jacques Rogéry, que ainda vive, ele projetou, ele fez uma exposição no MAM, ali no Rio, de uma vila subaquática, baseado todo no design de elementos do mar. Então eu pensei, bom, ele era arquiteto e observou elementos do mar, assim, caracóis, esponjas, corais, e com base nisso ele desenhou uma cidade, uma vila subaquática. Aí eu pensei aquela ideia muito interessante, né? Aí eu estava estudando biologia e resolvi fazer então desenho industrial para projetar cativeiros marinhos para maricultura. Mas aí o caminho foi indo para outro, quer dizer, eu acabei indo trabalhar com o meio ambiente na Secretaria Especial do Meio Ambiente em Brasília, que agora atualmente é o Ministério do Meio Ambiente. Então desviei um pouco dessa questão do mar, mas sempre tem muita conexão com o mar. Então o desenho industrial foi para projetar cativeiros para o mar. E, obviamente, no momento que você vai estudar arte, você já começa a ver outras percepções. Você vê na biologia, como ecologia dos animais, hoje em dia tem modelos matemáticos, cadeias tróficas, né, relações ecológicas. É muito cartesiano. E na arte não tem nada cartesiano. Quer dizer, tem a arte clássica, mas você pode infringir isso, você pode... A arte pode ir além, né? A arte de vanguarda, por exemplo, é isso. Então, e a criatividade, né? Então, essas duas coisas foram importantes para, digamos, minha formação e chegar nessa união entre ciência e arte, né? A arte visual. Então, quando você começou o seu trabalho em campo, mesmo como biólogo, você já tinha esse outro olhar? Já, porque inclusive foi influência da minha mãe, né? Que é artista plástica. Então, já entrava e já tinha feito cursos nessa área de arte, né? Então já tinha essa visão diferenciada, né? Da criatividade. Eu fiz um curso básico na Alemanha, que foi muito importante, e fiz esse treinamento com esse cineasta, diretor escandinavo. Isso me deu uma base muito importante. Depois a arte, de observar, a observação artística, né? Quando você faz desenho, modelo vivo, natureza morta, tem que observar de outra forma. Então isso me deu um treinamento de como enquadrar, como... Porque a gente quando olha aqui... Justamente, quando eu estou olhando aqui, a minha visão é muito grande. Então, quem faz o filme tem que enquadrar algo que seja representativo. Então, você tem que fechar em alguma coisa ou enquadrar aquele detalhe do todo que a gente consegue observar com a visão. Neurônios vão se desenvolvendo quando você medita. Então, essa percepção faz com que você observe outras coisas. E aí a gente tenta filmar aquilo para mostrar que a natureza está funcionando daquela forma. E quadros com ritmo, né? Com ritmo. Tem que ter um ritmo, né? O filme. Para ter um ritmo para quem está vendo até entrar naquele processo, né? E hoje em dia, minha filmagem é uma antítese do que mostram os filmes hoje em dia, que são todos dentro de um frenesi, né? De mudança de imagens, você vai ficando quase nem consegue respirar direito, né? Certos filmes hoje em dia produzidos por Hollywood. Então eu quero justamente fazer slow television, né? Televisão lenta, é mostrar que a gente tem que entrar em o ritmo da natureza. Então, essa forma de filmar requer, digamos, essa visão mais holística, né? De tentar passar algo que é benéfico da natureza. Porque a natureza tem todos esses íons, os íons,
são os elétrons em excesso, quando algo fica energizado, chama-se íon negativo, que ele fica cheio de elétron. E isso é o que a gente faz a gente sentir bem quando vai para a natureza, quando vai para uma cachoeira. Esses vórtices criativos da natureza, que a gente não vê, mas é uma energia criativa, isso também é percebido. O filme, hoje em dia, percebe coisas, o comprimento de onda que ele capta vai além da percepção visual. Então, a gente está captando também energias sutis. O contrário disso é quando você vê, por exemplo, energia, você vê a televisão, que aquilo capta, aquilo entra, às vezes, dentro de uma depressão coletiva. Você vê um jornal hoje, você pode ficar deprimido porque você está vendo muita informação negativa. Quando você vê a natureza, te dá um upgrade, você fica mais animado que você está vendo algo da natureza, né? Então essa é a visão, é captar mais a natureza. Se sobe o Monte Roraima pelo lado venezuelano. Não tem caminho pelo lado da Guiana e tem um caminho pelo lado brasileiro, mas os macuxis não revelam, porque é uma montanha sagrada. Então a gente só sobe pelo lado da Venezuela. Junto com o índio, não pode subir sozinho, tem que ser com. Você vai para uma aldeia indígena. Então a base inicial é Paratepuí, uma aldeia indígena que você organiza e começa a caminhada. Você é transportado de Santa Helena, que é uma cidade normal, né? Assim, acho que deve ter talvez 50 mil habitantes. De lá estão as empresas que organizam as subidas e você vai até Paratepuí de jipe. E de lá você começa a pé. Então aí você vai caminhando até os acampamentos, né? O primeiro é o Rio Tec-Paru. Depois você tem o acampamento base, depois você sobe, está lá no topo, no terceiro dia. Aí você fica lá, dependendo da excursão. Eu fiquei, dessa vez, foram 5 dias. Todos os dias você caminha 5 horas, 6, até o próximo acampamento, dorme, né? Monta a barraca, dorme, fecha a barraca, levanta o acampamento e sobe. Chegando lá em cima, tem todo um processo de caminhada. Você chega lá em cima e vai para o primeiro acampamento. Chamou hotéis, né? Fica dentro de algumas cavernas. Aí você come, pode passear. Volta, janta, no dia seguinte você fecha acampamento e vai para outro acampamento. Então você anda muito lá em cima. Anda bastante, tem que ter perna boa. Porque lá aparentemente é plano, mas você sobe e desce muito. Então a perna fica uma coisa, né? Você fica cansado lá, né? Aí você vai para o Cotia, que é o acampamento lá no Brasil. Quer dizer, aqui, lá porque eu digo que você começa na Venezuela, lá você entra no Brasil. Aí você fica acampando e lá você deixa a barraca porque você vai fazer uma excursão até a proa do Roraima. Então você tem que escalar, tem que descer de corda, você anda muito, passa pelo pântano, passa pelo lago de Gladys e vai para a proa, você tem que descer de corda, caminha e sobe. Nessa hora eu me afastei do grupo, porque eu não queria aquilo. Então eu fui filmar em outros locais.
E foi bom, porque eu fui junto com o índio, o Gabriel, que ficava em silêncio o tempo todo. Uhum. Eles são assim, né? Calados. Uhum. Aí permitiu filmar, captar os sons naturais. São 3 dias para chegar lá, 5 noites lá, e depois você desce e 2 dias para voltar. Então você anda 30 quilômetros para chegar lá. Eu sempre acordava antes do sol nascer, porque é mágico, você sai, aí vem o sol, começa a ficar, vem uns raios de sol. Primeiro o amanhecer, né? Já é mágico. Depois aquelas piscininhas, aí os primeiros pássaros fazem, né, cantam, depois aqueles raios de sol batendo nas escarpas, né? Muito bonito. E o Roraima, ele é importante para mim porque a gente volta a quando eu era garoto. Então, meu pai fez um trabalho na Guiana Inglesa de mapeamento dos solos pela FAO, Nações Unidas. Então, a gente estava lá na época que era colônia britânica. Eram os indianos, os negros e os índios. E havia um confronto grande entre os negros e indianos. Era um lugar assim, de turbulência, né? Mas a gente ficou lá 3 anos. Ele trabalhava dentro do Jardim Botânico, um lugar muito bonito, e nas férias ele, assim, nossas férias, tinha um trabalho de campo em Rupanuni, que é uma região do interior da Guiana Inglesa, em que ele foi fazer um levantamento de solos. E dessa fazenda que a gente ficou baseado, você podia ir de carro chegar até próximo aos contrafortes do Roraima. Então você viu o Roraima, aquela parede, e coberto por nuvens. E aquilo me impressionou muito, um garoto, né? Que idade você tinha? Ah, eu devia ter uns 4 anos, 5. Isso ficou? Ficou na memória. Uhum. Aí quando pegava o voo de Georgetown para Boa Vista, era um DC-3, o voo, o piloto, às vezes, para desviar de alguma cúmulo Nimbus, uma nuvem muito grande, ele chegava próximo ao Roraima. Então eu vi pela segunda vez aquele monte com aquela parede dourada maravilhosa, de longe, né, com o avião. Meu pai me acordou e eu vi aquilo, né, fiquei impressionado. Uhum. Uma coisa muito mística, né, porque aquilo é um monte geológico de 2 bilhões de anos, né? Então aquilo no meio da Amazônia. Aí aquilo marcou muito, mas depois a vida continuou. Mas o sonho de voltar lá para a região? É, de talvez conhecer, de ver aquilo, né? Novamente. De perto. Mas era intangível, era intangível. Uhum. Quer dizer, não tinha. Aquilo não se organizava. Tinha garimpeiros que moravam lá. Então, aquilo ali era explorado, era uma terra de ninguém. É uma terra inóspita. E tinha grupos indígenas que moravam ali e tudo. Bom, depois veio a questão do ecoturismo desenvolvendo. E aí as firmas começaram a surgir, principalmente os europeus, que vai muito europeu para o Monte Roraima. E houve essa abertura de janela, porque eu tinha uma milhagem, não sabia o que fazer com ela, e vi que meu pai tinha uma fotografia aérea do Roraima, na época que não tinha esse acesso ao Google, né? E eu achei aquilo fantástico. Então, pensei, é o Roraima que eu tenho que ir. Então, houve essa oportunidade e nós fomos. Naquela época, poucas pessoas iam visitar o Roraima, até os europeus. Quantos anos depois da tua experiência como menino? 40, 45, muito tempo. Qual foi a emoção de voltar? Pois é, de ver aquilo dava medo, né? De você ir para um lugar como aquele, uma montanha sagrada, um testemunho geológico, no meio lá, perdido na Amazônia, né? Então, mas quando você vê aquela grandiosidade daquele monumento, a energia do local impressiona muito. Eu achei aquilo fantástico. E entrando nas cavernas, né? No El Fosso, que é o lugar onde as águas coam até por diferentes países, tudo foi muito forte. Então eu pensei em voltar lá, porque eu não tinha completado a experiência, né? E eu fui, mas dessa vez para filmar, porque eu já estava com esse meu projeto em andamento. Então foram 3 experiências, em 63, em 2001 e 2013. Né? 3 experiências diferentes. Efetivamente, eu estive lá em cima em 2001 e 2013.
Bom, e meu tio esteve lá estudando com DNPM a geologia do Monte Roraima. Só que ele não subiu a pé, ele subiu de helicóptero. Então ele relata isso. Ele narra isso, como foi. Teve até um problema diplomático, porque ele entrou em território venezuelano, né, sem permissão, porque ele estava fazendo um estudo. Como cientista, né, ele estava ali, a oportunidade abriu o tempo no Monte Roraima, ele foi e pousou. Fez um levantamento rápido e voltou, mas ele tinha que ir pelo lado venezuelano. Mas tudo foi depois contornado, explicado, né? Quer dizer, você tem uma longa história afetiva com o Monte Roraima. É, longa história afetiva. Eu fiz dois filmes. Um é um filme filosófico, chamado Zen e Roraima. Então fala sobre a observação do Roraima na visão Zen, da meditação. Que é esse que mostra a relação da natureza com o tempo, né? Com o tempo e com a música do Brian Eno e as poesias do Rick Holland, que couberam lá, de ver as coisas como elas são, de estar totalmente lá e de perder o ego e tá integrado a todas as coisas. Então, no filme, eu tento mostrar isso de uma forma criativa. Bom, depois eu resolvi fazer o segundo filme. Mas quando eu fui lá filmar, eu não tinha nenhum roteiro em mente de filme. A coisa foi surgindo depois. Então, primeiro o filme filosófico é um filme curto, de 10 minutos. Eu até mostrei agora recentemente um templo Zen de Belo Horizonte. E o segundo filme foi para fazer uma coisa mais científica, ou seja, mostrar o Monte Roraima e relatar, através de pessoas diferentes que tiveram lá, em épocas diferentes, suas experiências, seus conhecimentos sobre aquele local. Então o filme tem 22 minutos com relatos do Oscar Brown, da Ana Luísa Berredo, que é budista educadora, do Cláudio Moura Castro, que é um economista, mas aventureiro. E todas as pessoas sênior, né? Ninguém assim, novo, nenhum garotão. É tudo gente que já tem uma experiência, tem uma visão de mundo diferente, né? Sem muita adrenalina, né? Tem adrenalina, mas tem uma visão mais sábia das coisas, né? Então, resolvi entrevistar essas pessoas e encaixar a entrevista delas dentro das imagens que eu tinha. Então, deu origem a esse filme que mostra essa relação da visão, né, das pessoas em relação a esse belíssimo monte de 2B, quer dizer, Roraima, Geo 2B, quer dizer, geologia de 2 bilhões de anos. Um livro do Sir Arthur Conan Doyle, que é O Mundo Perdido, e ele se baseou na visão do Everard Entern, que foi um expedicionário naturalista que esteve o primeiro cara a chegar lá em cima. Isso quando? 1800 e
1890 e poucos. Ele subiu e chegou no topo do Roraima, relatou aquilo tudo, e ele, esse relato inspirou o Arthur Conan Doyle de escrever esse romance sobre o mundo perdido, que era como se tivesse lá em cima, naquela mesa, dois grupos indígenas. Um era os homens macacos, e o outro era um grupo mais refinado, um grupo indígena, e aqueles animais pré-históricos. Então, um grupo, essa expedição que saiu de Londres para provar que existia esse mundo perdido, saiu de Londres, né, dois professores, um lorde e um repórter, e eles subiram o Monte Roraima e relatam isso, é muito interessante. E isso ficou no ar, porque o Lago de Gladys, que é o lago que tem lá no Roraima, é em homenagem a esse professor fictício, Challenger, né? Então a mulher dele chamava Gladys, continua lá. Então tem essa coisa do místico, né? Além disso, vão muitas pessoas estudar paranormalidade lá, né? Porque tem fenômenos paranormais lá no Roraima. Uhum. Quando eu fui... Ah, pedras que voam do nada, pessoas que somem. Né? Pessoas... Tem esses relatos? Sim, pessoas que vão lá e nunca mais aparecem. Se perdem naqueles labirintos, né? Vórtices, ondas de torção que muda a dimensão, né? Tem vários relatos, né? E lá é famoso queda de aviões, né? Tem vários aviões na Gran Sabana caem. E na época que eu fui, em 2001, tinha um mapa aí, né, que você comprava com todas as aparições de OVNIs, né? Objetos não identificados, né? Voadores não identificados. Então, tem pessoas que vão estudar isso. Só que o Roraima, de 2001 para cá, foi muito visitado. Muitas operadoras começaram a apresentar o local, e muita gente foi para lá. Mas com essa visão de conquistador, né? De chegar no topo da montanha, conquistar e voltar. E nesses grupos também o pessoal que vai para estudar. Os biólogos, os zoólogos, né? Existe um sapinho lá que ocorre só no Roraima e na África. Então mostra que houve uma relação com Gondwana, que é aquele do continente africano junto à América do Sul, e eles se separaram. O Roraima, há, digamos, 1 bilhão de anos atrás, estava submerso. Depois ele só ergueu. E na separação dos continentes, ele houve uma subida da montanha dos Andes e também o Roraima. Então, tem o pessoal científico que vai lá, tem o pessoal paranormal que também vai estudar, e tem o grande grupo de pessoas que vão simplesmente para visitar. Né? Uhum. Há vestígios lá ainda dessa época que o Monte Roraima estava submerso? Tem. Em certos locais tem uma ondulação na superfície do arenito, que lá é um bloco de arenito. Então aquilo tem uma ondulação que mostra que aquilo ali habitava, o Roraima estava em águas calmas, né? Como você vê, por exemplo, nas dunas, aquelas ondulações, tem lá algumas partes assim. Fósseis e também toda o arenito, né? Areia, né? Feldespático, tem uma cola, silicificado, né? A parte mais dura, e a parte mais arenosa, ela é erodida pela intempéries. Então, os ventos, as águas formam aquelas culturas. Então, tudo isso são evidências, né, do tempo em que o Roraima, quer dizer, a constituição da rocha, né, que estava submerso. Submerso, depois ele só ergueu. Né? Então, tudo isso mostra assim, um testemunho geológico do nosso planeta. É como se fosse um templo, né? Pode ver como um templo, porque é reverenciado pelos índios, mas ao mesmo tempo, assim, a gente tem aqui uma montanha antiga, porque o Himalaia, por exemplo, é uma montanha jovem. É jovem.
ela está crescendo, a cada ano cresce alguns centímetros. Né? A placa do Oceano Índico, do continente Índico, forçando em direção ao Himalaia, ele sobe, né? Então ele está ainda em crescimento. O Roraima não, está estável. Está estável. Então é uma montanha da estabilidade. Por isso que eu faço a relação entre o Zen Budismo e a montanha. A estabilidade da montanha, né? Aquelas formas escultóricas de animais, de humano, aquilo é meio até fantasmagórico. Então, isso faz um link com os nossos medos, né? A nossa memória cromossômica, que vem, né, dos desafios, do desconhecido. Então, você estando lá, tem pessoas que sonham coisas que nunca tinham sonhado, né? Tem revelações, né? Então tem toda uma coisa do desconhecido. Na superfície do Roraima tem uma ecologia muito sensível de bromélias, de epífitas, de espécies que só ocorrem lá, no topo do Roraima. Como a Duracera roraima, que é uma planta carnívora. Pequenos insetos tem. Não é muito abundante, mas tem. Então tem algumas plantas carnívoras que ocorrem lá. São endêmicas mesmo? Endêmicas. Ocorrem aqui, mas são de outra espécie. Ou seja, aquela espécie só lá. Só lá. Pelas condições climáticas, né? Porque é um local que não é árido, então tem vegetação, tem espécies arbustivas, tem aquelas espécies aquáticas, porque sempre a superfície do Roraima é relativamente plana, em alguns pontos é acidentada, né? Com fissuras, etc. E você tem ali um ambiente permanente de água em que essas plantinhas elas se fixam, se nutrem e promovem essa ecologia de montanha do Roraima. É única, né? Além de cristais, muitos cristais, né? Você toma banho em jacuzzi, que eles chamam, piscinas com cacos de cristal. Piscinas naturais? Naturais. Esculpidas na natureza. Esculpida. Tudo esculpido e acompanha, né, o caminho das águas. É maravilhoso. E lá é um sistema interessante. Aquilo evapora da Amazônia, da floresta tropical ali, amazônica, em transição cerrado, ali tem um cerradão, e aquilo coroa ao meio-dia. Fecha, chove, depois abre, isso na época seca. Então esse sistema amazônico favorece essa água, essa precipitação. No lado venezuelano, uma parte foi desmatado, queimado, então não tem muito essa evaporação. Isso vem mais da parte norte, da parte da Guiana e da parte do Brasil. O Brasil tem uma pequena porção lá, que é o Parque Nacional do Roraima. Então tem uma pequena porção, deve ser uns 15% do Roraima. A maior parte da Venezuela e outra parte da Guiana. Então é uma tríplice fronteira. Como é arenito, aquilo ali é muito erosível, né? Pode ser erodido de forma pelas águas, pelo vento, pelos, né? Então isso ajuda a formar túneis que vão sendo escavados pela rocha. E o Roraima, como uma mesa, tem saídas para todos os lados. E todos os lados leva a água para bacias diferenciadas. Por exemplo, bacia do Orinoco, que é na Venezuela, do rio Orinoco, e a bacia do Amazonas. Então, é a distribuição da água.
aquela água que empoça lá em cima, que depois escoa através dos pequenos riachos superficiais e pelas cavernas. Então, madre de todas as águas, como eles dizem lá na Venezuela, mãe de todas as águas. Uma área de 3.700 campos de futebol, né? 3.700 hectares. Esse é um dos tepuis, o principal. Depois tem do lado o Cuquenã, que é um outro tepuí, que esse não pode ser visitado, é proibido, é sagrado. E tem mais 5 tepuis ao norte desse parque enorme chamado Parque Canaima, dentro dessa, que eles chamam essa região chamada Gran Sabana, né? O Grande Cerrado. Né? Então, tem mais 5 tepuis, mais 5 mesas, umas totalmente inóspito, não se vai lá, e coberto de vegetação, intocadas. A paisagem, ela tem, por exemplo, samambaias de milhões de anos. E tem outras espécies de milhares de anos. Então, é como se pegasse a nossa vida humana, de média hoje em dia, sei lá, 70, 80 anos, e nesse tempo cronológico fosse assim que nem um vagalume, fizesse tchum, acabou. Então, dentro desse contexto cronológico, a nossa vida humana é muito pequena, né? Mas a gente tem a tendência de resumir, então parece que é curto, né? Mas bilhões é muito tempo. Então, é um testemunho geológico da formação, né? O Roraima se formou e não tinha nada vivo. Aí foi se criando, à medida que o planeta foi evoluindo, as espécies foram surgindo, o Roraima já estava lá nesse processo, né? Então, é um testemunho de como era o planeta. Por isso que é muito inóspito, você se sente ali diferente, né? Da ciência se concilia com essa visão mais holística? Isso é uma boa pergunta, porque a ciência é muito cartesiana, né? Mas tem a ciência quântica, da física quântica, que é super ampla. Então, a mente da gente precisa a visão reducionista da ciência cartesiana para ter uma base, pé no chão. E a outra ciência é fundamental, porque é essa que inspira poetas, arte, mediúnicos, pessoas que captam outras informações que são também importantes para a gente. Então, esse equilíbrio é importante. Eu vejo como equilíbrio e não como uma contradição, apesar de existir o conflito entre esses grupos diferenciados, né? Mas é aquela coisa, você tem que acabar. Isso entra até no espaço do não medo, que é o espaço zen, não medo, né? É você estar aberto para o desconhecido. Porque a gente quer tudo certinho, bonitinho, né? O navio está seguro no porto, mas o navio não foi construído para ficar no porto. Então você tem que sair e se aventurar. Então, essa visão mística é o aventura, né? Então, você usa um pouco da tecnologia para estar dentro dessa jornada, né? Essa experiência que a gente faz em vida, né? De como descobrir e evoluir o nosso ser na visão espiritual. Você fez expedições na Amazônia, na África, na Escócia, né? Você diria que o Monte Roraima, para você, é o lugar mais especial? Mais especial. Mais especial que o Kilimanjaro, que é uma montanha, origem vulcânica, lá na África, que é muito especial também, porque é um monte
com neve, com quatro ecossistemas, mas o Roraima tem algo mais profundo, muito mais. Muito mais profundo. Então, dentro dos locais que eu fui, o Roraima é o número um.